A fantasia que eu vou fazer hoje é essa aqui, do Elvis Presley. É uma festinha pro Dia das Mães, tal mãe, tal filho. Olá pessoal, hoje eu estou de volta para te dar uma dica de como fazer uma fantasia do Elvis Presley para as crianças, para a mãe. Essa semana eu estou envolvida com esse tema aqui das mães, por ser uma semana do Dia das Mães, então muito creche, escola, estão fazendo mãe, tal filho, vamos dizer assim, né? Então, eu fiz para a menina dois vestidos godê, a mãe para mãe e para a filha. A menininha tinha 2 anos, eu fiz esse vestidinho e agora vou fazer esse da roupa do Elvis Presley. A mãe vai vestir também caráter, anos 70, só que é uma saia godê, né? Curtinha, com tule por baixo, e ele vai vestir essa roupinha aqui, ó. Tá vendo? Até imprimi, eu filmei essa roupa aí, mas eu imprimi para me dar uma estudada, uma detalhada como fazer. Pode ser um macacão e pode ser um conjuntinho. É até diferente. A gente pede às vezes para as mães comprar o tecido mais armadinho aqui da camisa por causa da gola, né? Mas nesse caso não teve como, eu vou ter que usar uma entretela, eu vou usar uma grega, né, aqui, eu vou fazer e vocês vão acompanhar como vocês devem agir. Isso pode fazer para adulto e para criança, né? Então, a mãe, ó, trouxe uma calça para mim ter uma base. A minha base é um molde de pijamas, que dá para mim fazer uma calça comum como um pijaminha. Então, aqui, ó, ela é uma calça boca de sino. E ela é bem larga. Aqui deve ter uns 25 a 30, porque é criança de 2 anos e meio. Ou 3 anos, não sei se tem um menino que vai usar. Então, eu vou colocar ela, ó. Já vou fazer ela aqui. Ó, tá vendo? A minha base é essa calça aqui, ó. Então, eu posso fazer tranquilo em cima. Eu tirei a base, vou tirar o comprimento aqui, ó, em cima da base. Se você não quiser riscar o molde, fazer o projeto lá na modelagem, riscar primeiro para depois fazer. Eu às vezes uso esse termo aqui porque às vezes eu tenho pressa e sempre dá certo comigo, né? Então eu vou colocar aqui, ó, a largura que é essa calça, tá vendo? Ela vai ser a base para mim, tá? Aqui é a mesma coisa, vou fazer uma larguinha. Aqui é o cos. Aí eu vou tirar a calça, né? Porque ela me deu o guia aqui, né? E essa aqui vai ficar permanente. Ela vai. Aí o que que eu vou fazer? A medida que tá aqui, ó. Aqui é o joelho dele. Por ele ser uma criança de 2 anos e pouco, achei melhor não tirar a medida, porque é uma roupa que não é justinha. Então eu falei, não precisa, mãe, fazer a gente tirar a medida. Aí eu vou riscar aqui, ó, só pra mim ter a minha base aqui, minha barra. Aqui onde eu marquei a largura da calça, que é a parte de trás. Aí eu venho, aí vai depender, eu quero ela bem larga. A mãe disse, não, eu quero bem larga, tia. Aí eu falei, tá, vou fazer bem largo, mas aí eu vou fazer aqui assim, ó, e aqui eu vou marcar aqui as, ó, tá vendo onde eu marquei a cintura aqui, ó? Aí eu vou pegar onde eu marquei aqui, aumentei aqui, ó, eu vou fazer isso, ó. Aí eu venho e faço ela mais inclinadinha. Mas depois eu posso tirar aqui, ó, nessa parte aqui, se a mãe achar que tá muito, né? Mesma coisa, eu vou aumentar aqui na lateral. Gente, eu quero reforçar mais uma vez, porque aqui faz muito barulho. A hora que eu tô fazendo isso aqui, mesmo que eu feche a porta, o barulho é constante, é dos vizinhos aqui, que tem loja ao redor. Passa um, passa outro, então, e carro,
É um barulho infernal, mas não tem como, é a hora que eu posso fazer para mostrar para vocês. Eu quero que vocês compreendam aí o barulho, que às vezes as pessoas falam, ah, não tem como eu ouvir direito e tal, mas não tem outro jeito. Ou então eu não posso fazer, né, os vídeos, porque é a hora que eu posso fazer. Aí eu vou pegar isso aqui, ó, como guia, ó. Entendo aqui, ó. Meu guia, aí a mesma coisa eu vou fazer aqui, ó. Ó, sempre usando esse lado mais inclinado do esquadro, ó. Tá vendo, aqui já tá formando uma calça, ó. Não quer dizer que eu vou fazer ele assim, eu vou te mostrar agora como é que eu vou fazer aqui, ó. Eu venho e risco aqui, ó, tá vendo? Por isso que eu gosto do guia do esquadro. Tá vendo? Aqui tá certinho. Isso aqui é as costas que eu tô fazendo, tá, gente? Sempre as costas, né? É mais centradinha. Aí aqui, ó, essa aqui eu vou usar um elástico de 3,5 centímetros. Tá vendo? Olha aí como é que ficou a calça. Atracei a calça. Aí nesse trechinho aqui, ó, que tá o... o triângulo, eu posso tirar um pouquinho assim, ó. Aí eu vou já modelando aqui. Tá vendo? Pra não ficar aquela coisa triângulo, né, gente? Ó. Aí o que que eu vou fazer? Quando eu vou cortar aqui, eu não posso, e aqui na frente também vai ter um bolsinho. Eu nunca corto assim, bem em cima, não. Eu corto maiorzinho um pouquinho. Tem meu guia aqui, ó. Da calça dele. Tá vendo aqui, ó? Ó, esse aqui vai ser dobrado. Então, ele vai ficar aqui, ó. Aí eu vou cortar um pouquinho maior, tá vendo? Uns dois dedos maior, 2 centímetros. Melhor é 1 centímetro, né, ó. Vou cortar um pouquinho maior, porque se porventura ficar precisando de aumentar mais um pouquinho, aumenta. Aí, tá vendo? A base é essa, ó. Tá vendo? Aí, agora, eu já tô cortando. Tá vendo? Eu sempre corto um pouquinho maior. Tá vendo? Porque eu não quero surpresa, desagradável. E aqui, ó, vai ser assim. Ó, tá vendo aqui? Agora deixa eu colocar. Tá vendo aqui? Aqui, olha, eu não cortei assim aquele triângulo. É a costura que vai vir aqui, tá vendo? Aqui eu cortei assim, depois eu dou uma abridinha aqui na hora que eu costurar lá, entendeu? Eu vou terminar de cortar aqui e te mostro como que ficou aqui. Vou modelar outra parte pra vocês verem. Aí aqui, ó, onde eu dobrei, aí eu vou dar uma passadinha aqui. Pra... aqui é onde vai ser colado, pregado o elástico. Tá, ó. Aí tem a voltinha, tá vendo? Eu dobrei primeiro pra recortar, ó. Porque assim, ó, tá vendo? Na hora que você vier costurar, tem que ter essa voltinha aqui, ó, pra... necessário, pra não faltar pano aqui, ó, tá vendo? Se você corta ela reta, ela vai faltar pano aqui. Então não pode, ó. Essa é as costas, né? Agora eu vou te mostrar como vai ser a frente.
Então, gente, aqui, ó, eu marquei meu guia aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Aqui, ó. A calça da frente, ela é um menor um pouquinho, ó. Mas eu tenho que ter esse guia aqui da onde eu quero, ó, tá vendo? Do gancho, daqui da frente, ó, pra fazer a barguilhazinha. Ela vai ser uma barguilha postiça, não vai ser uma barguilha pra usar zíper. E aqui também é menor, a parte da frente aqui vai ser um pouquinho menor. Mas se você quiser fazer igual também pode, não tem problema. Isso vai de cada costureira, de cada modelista. De cada modelagem. Aí o que, que eu vou fazer? Vou pegar meu amigo aqui. Chegar pra cá. Já vou pegar ele e já vou contornar aqui, ó. Isso é o guia da calça, né, gente? É a parte que eu fiz na frente, agora é a frente. Eu venho aqui, ó. Eu venho aqui, pode ser assim também, aí vai de cada pessoa, de cada jeito de modelar. Não tem uma regra, ah, você tem que fazer desse jeitinho para dar certo, não. É você quem escolhe a parte mais, aqui já é menorzinho, né? Fazendo laranja assim pra vocês verem. Ó, aí aqui, se eu quiser fazer isso aqui, ó, aí eu vou fazer um pouquinho maior. Sempre a parte da frente, né, aqui onde vai ser marcada aqui a dobra. Mas isso aqui eu vou marcar no pé. Fiz isso aqui, aí eu vou marcar aqui a altura do gancho aqui, ó. É outro. Aqui, ó. E agora eu não vou deixar essa curva aqui, não. Eu vou pôr ela reta, tá vendo? Mas o que interessa aqui, ó, é esse trechinho do gancho, ó, que tem que ficar com a curva. Aí eu vou colocar ela reta. Tá vendo? Aqui hoje eu tenho um tempinho no modelo calça, mas a memória vai ajudando. Então, isso aqui eu vou eliminar. Aí agora eu vou cortar. Porque roupa de fantasia não é uma roupa que corta sempre maior, reto, que assim, para depois eu fazer o que precisa ser feito, né? Aí aqui, ó, eu vou aparar depois. Mas tem casos que já dá pra você tirar na hora que você quiser. Tá, gente, ó. Isso aqui dá pra tirar. É porque eu não tirei porque eu já faço a olho. Então, mas é bom tirar antes pra você não ser surpreendida. Né? Aqui, ó, você pode tirar, ó. Porque não vai interferir em nada. Ó, tá vendo? Aí aqui a mesma coisa. Coloca o maiorzinho que vai ter um bolsinho, né? Também. As mãos gostam muito de detalhe na roupa dos filhos. Pensem. E eu amo fazer roupa pra criança. Assim, porque roupa de criança, é, além de ficar bonito, ainda recebe muito elogio, né? A gente envolvida com isso, né? Ó, você vem corta aqui, ó, um ganchinho, ó, manda ver. Aqui onde vai ser pregado o elástico, depois que... Sempre cortando um pouquinho maior. Aí vem aqui. Aqui já não tô cortando maior porque eu já tirei da medida lá da... E por último finalizo aqui, ó.
estudar o jeito do bolso. Eu posso pôr um bolso assim, ó. Pegando o giz. O giz sempre tá andando. Aí, eu vou fazer um bolsinho assim, ó, aqui, ó, daqueles de, tipo faca, assim, ó, eu costuro aqui, ó, esse trechinho aqui, e vou cortar aqui agora o bolso, deixa eu mostrar. Sempre é dar um sucinho. Bolso grosseiramente, mas você pode riscar também, é você quem decide. Aí eu venho, ó, e prego aqui, ó, não tá marcado, tá vendo? Esse tamanho, que a mãozinha dele é pequena, então tem que ser 10 centímetros depois de pronto. Se uma coisa eu vou fazer do lado de cá, ó, antes de fazer qualquer coisa, porque aí eu vou ver se, ó, tá vendo aqui, ó, pra ele encaixar aqui dentro, ó. Aí eu já recorto aqui e depois vou te mostrar como que é feito lá. Isso aqui, essas barbelas, essas coisas assim, eu deixo pra quando eu pregar o bolso resolver. Limpar. Que eles falam, né? Limpar a costura. Aí eu já deixo alfinetado aqui. Aí pronto, tá? Finalizado o corte da calça. Deixa eu te mostrar aqui como que ela vai ficar. Aí aqui, ó, tá vendo? Na frente, ó, sempre um pouquinho menor, ó, né? E aí também, acontece, dessa aqui, ó, a parte de trás sempre ser maior. Mas pode colocar igual também, não tem problema. Quando é uma roupa mais... assim, pra vestir uma vez só, né? Não tem problema de você ficar toda a vida fazendo isso, fazendo aquilo, né? Aumentando, porque é uma coisa assim que fica bonito, que é pra vestir só uma vez, como diz ela. Ah, só uma vez, é quanto que é? Eu, pra mim, fazer um conjuntinho desse, eu cobro R$90 pra fazer. Tá? Então... a ideia é essa. Aí agora eu vou cortar a blusa. Cortei a calça e depois eu vou passar passo a passo costurando. Como que é costurar ela, tá? Aqui, ó, eu fiz o bolsinho, tá vendo? Aqui, ó. Aí agora eu vou te falar como que faz aqui costurando, ó. Costurei aqui, olha. Coloquei o bolso próximo aqui, ó. Tá vendo? Dá pra entender, ó, retinho, costurei, cortei aqui, ó, aí eu vou virar, vai ficar desse jeito, ó, aqui ficou bonitinho, aí eu venho, é 10 centímetros no final, que fica esse limbo aqui, ó, por quê? Porque a mãozinha dele é pequena, eu vou fazer um pesconto aqui, tá, errei aqui, gente. Você vem aqui, o cantinho. Não é difícil fazer esse bolo. Até quero me informar como é que ele chama. Olha na minha apostila aqui. Eu tô um pouquinho corrida. E aí eu não esqueci o nome dele agora. Fiz isso, ó. Aí eu venho com essa parte aqui, ó. E faço isso, olha. Então, vou prender aqui, ó, pra me dar segurança, tá? Aí eu venho aqui, se eu quiser fazer ele mais redondinho aqui, eu posso arredondar, mas eu vou fazer ele quadradinho. Eu passo a costura aqui, depois eu vou lá no envelope, faço o acabamento, a limpeza, né, que essas unhas ficam sobrando. Se você tiver máquina simples, você pode fazer um chuveado. Não tem problema, não precisa ser overlock para
Aí eu venho aqui, ó, e prendo. Isso aqui vai ficar pra dentro. Eu prendo aqui pra dar segurança pro bolso. Aí eu venho aqui e recorto isso aqui, ó. Tiro fora essa gardela aqui pra não ficar fazendo muito volume. Ó, tá vendo aqui, ó? Onde vai ser o elástico. Entendendo? Aí depois que eu faço isso, eu vou lá no overlock, o overlock fundo do bolso. E olha, eu fiz o bolsinho, tá vendo aqui, ó? Aí agora eu vou te falar como que faz aqui costurando, ó. Costurei aqui, olha, coloquei o bolso próximo aqui, ó, tá vendo? Ó. Dá pra entender, ó, retinho, costurei, cortei aqui, ó. Aí eu vou virar. Vai ficar desse jeito, olha. Aqui ficou bonitinho. Aí eu venho. É 10 centímetros no final que fica esse limbo aqui, ó. Por quê? Porque a mãozinha dele é pequena. Eu vou fazer um pesponto aqui. Opa, errei aqui, gente. Rapidinho você vai lá. Você vem aqui, cantinho. Não é difícil de fazer esse bolo. Até quero me informar como é que ele chama. Olha na minha apostila aqui. Eu tô um pouquinho corrida. E aí eu não esqueci o nome dele agora. Fiz isso, ó. Aí eu venho com essa parte aqui, ó. E faço isso, olha. Então, vou prender aqui, ó. Pra me dar segurança, tá? Aí eu venho aqui, se eu quiser fazer ele mais redondinho aqui, eu posso arredondar, mas eu vou fazer ele quadradinho. Eu passo a costura aqui, depois eu vou lá no envelope, passo o acabamento, a limpeza, né? Que essas unhas ficam sobrando. Se você tiver máquina simples, você pode fazer um chuveado. Não tem problema, não precisa ser overlock pra... Aí eu venho aqui, ó, e prendo. Isso aqui vai ficar pra dentro. Eu prendo aqui pra dar segurança pro bolso. Aí eu venho aqui e recorto isso aqui, ó. Tiro fora essa gardela aqui pra não ficar fazendo muito volume. Ó, tá vendo aqui, ó? Onde vai ser o elástico. Entendendo? Aí depois que eu faço isso, eu vou lá no overlock, o overlock fundo do bolso. Duas partes. Tem casos que a gente pode overlockar todinha a calça. Costura, mas no meu caso aqui não. Se fosse uma roupa que fosse vestir direto, aí já era outra história. Eu vou lá no rolê, na overlock, faço a limpeza, né? Ou você vai na máquina de cravear que você tiver em casa. Aí você vai ver o lado que é masculino. O lado do... Aqui, o lado que é masculino. Agora eu vou fazer o lado que é masculino. Tá? E vem costurando aqui. Agora eu vou overlockar primeiro. Pra depois eu mostrar pra vocês como é que continua, tá? Pra mim poder fazer as outras partes. Agora, ó, eu vou fazer a barguilhinha. Lá no modelo, não tá dizendo que tem, sabe? Mas eu vou fazer porque a mãe pediu, vou fazer. Então, ele tem que olhar o lado masculino, tá? Da barguilha. Aí você vem, eu vou fazer na olho aqui. De vez em quando faz isso. Esse é o ventilador que faz isso com a linha. Aí eu vou virar aqui, ó. Não vou fazer muito grande. Tá vendo aqui o ganchinho? Eu vou fazer redondo. Eu faço a linha. Você pode riscar. Né? Não sei se tá bom pra vocês verem. Tá vendo? Aí. Olha a linha aqui, tá?
Aqui, olha, eu coloquei aberto, achei melhor. Por quê? Eu vou fazer ela abertinha, porque fica mais seguro. Assim, aqui, olha, eu costurei, tá vendo? Olha o bolsinho. Fechei a lateral, tá vendo? Comecei lá de baixo pra cima. Ter cuidado, ó, pra não pegar a parte que arremata os cantinhos do bolso. E vem aqui no nariz aqui. E a mesma coisa eu vou fazer entre perna. Tem que ficar certinho, tá, gente? Ó. Não pode puxar também, não. Isso aí você vê na modelagem lá. Aqui eu vou. E ainda vamos decidir a largura. Aí a mãe vai ver se quer, se não quer, não é leve, quer deixar do jeito que eu coloquei. Você prega. Quando você for fazer a entre perna e o gancho, você coloca umas duas costuras. Tá? Arremata esse cantinho aqui, ó. Eu ainda vou deixar assim na próxima costura, na segunda costura que eu arremato. Certinho, tá vendo? Sem puxar, tá? Se você puxar, fica engiado, fica dando problema. É melhor você deixar sobrar aqui, ó, embaixo, se caso, por dentro do seu molde não deu certo aqui, do que você pegar e ficar puxando. Ou então você vai lá na mesa, revisa o corte, pega de novo a modelagem. Tem hora que passar, ó. Vai ficar lá parecido. Pode ser menos ou pode ser mais, né? Aí vai depender da mãe. Aqui, ó, eu vou pregar esse elástico aqui provisório. Só pra experimentar, pra me saber o tanto certo que vamos usar. Aí eu vou colocar ele aqui só pra vocês verem, que depois que eu vou na... Na overlock, pra fechar, mas eu vou deixar só. Aí eu coloco o meio aqui, ó. Divido o meio e coloco aqui, ó. Pregando só em cima. Vendo aqui, ó. Porque tem que segurar pra ele. É melhor, mais seguro, fica mais confortável. Aí eu prendo aqui, vou. Abro a costura aqui. E quando é uma coisa que eu não tenho que experimentar, eu já prego lá direto na minha mão. Eu venho, prego e vou ali pra mesa passar. Porque toda vez que você tem que passar pra ficar bonita a roupa. Talvez eu vou ter que diminuir muito que a gente vai ser isso. Aí pelo menos aí quando. Eu costurar aqui assim, ó. Tem que ficar desse jeito aqui, ó. Encontro, casando. Aqui eu vou abrir a costura, ó. No ferro. Tá vendo? E esperar pra fazer a barra quando ele vier. Que aí eu vou decidir ainda o que nós vamos fazer. Vamos vestir. É que eu vou decidir o comprimento com o sapatinho que ele vai trazer. Tá? Agora eu vou cortar a manga, tá vendo? A manga não é assim, aberta não, como a calça, menos um pouquinho. Aí eu vou pegar meu guia aqui, ó, que eu tenho um molde, e vou fazer mais ou menos aqui, da altura que é. Porque eu não perguntei se aqui tinha que dobrar, se ficava usando, se tava passando a mãozinha dele. Ou se tem que ajuntar, né? Então eu vou deixar isso, na hora que vier experimentar, eu vou decidir o tamanho, o comprimento. Que aí vamos usar a grega para poder enfeitar a manga, né? Então eu vou cortar em cima dessa aqui, ó, a base. Aí eu já cortei duplicada, duas. Então já vem, corto. Ela já vai ser mais retinha. Corta aqui.
fiz isso, eu vou cortar a gola. A gola é gigante, né? Vocês viram aí. Deixa eu ver aqui. Olha o papel lá. Então ela vai ter que passar o ombro. A golinha. A minha base é aqui, ó. Do pezinho da gola. Como é uma gola gigante, ela vai ter que passar o ombro. Deixa eu pegar o meu papel. Aí eu vou medir a gola aqui e vou cortar ela. Ela deu 16, né? Eu vou cortar ela com 18, para eu ter costura. O tamanho da gola que eu aumentei um pouquinho, ó, vai ser esse tamanho todinho, ó. Aqui, ó, aqui, ela, quanto maior ela ficar, mais bonita ela vai ficar. Então, eu vou medir 18, vai dar 36, ó. Eu vou por 40, mas é 36 a medida certa. Então, eu vou conferir aqui, ó, vou por 40 para me cortar. Aí eu venho dobrar aqui assim, ó. Dobro. Aí a gola é bem grande aqui, ó. Ó. Aí eu corto aqui, ó. Corto sempre maiorzinho. Aí aqui... eu fechei a camisa, tá vendo? Costurei aqui, ó. Fiz ela toda verlocada aberta. Preguei as manguinhas. Ele já veio experimentar. Ficou lindinho mesmo. Agora eu vou finalizar mostrando aqui, ó. Preguei a grega aqui, ó. Como tá aqui, ó. Né? Tá vendo aqui esse detalhe aqui, ó? Ó. Aí eu preguei aqui, ó. Na grega. Preguei aqui nas manguinhas. Tá vendo como é que ficou aqui a manguinha? Ela não foi feita raglã, ela foi feita retinha. Tá vendo aqui, ó? Olha as costinhas, ficou um mimo, sem terminar. Imagina quando tiver pronto. Olha a gola, como é que eu fiz. A gola, eu coloquei uma entretela só na ponta pra dar uma armação. Porque aqui, ó, ela tá armado, tá vendo? Como ela está armadinha. Aí, agora eu vou deixei pra finalizar aqui pra mostrar pra vocês. Como que eu preguei a grega? Ó, eu prego aqui assim, ó. Preguei com a cor marrom a linha, a grega, porque pra não... se colocar a linha branca não fica bom. Aí eu venho aqui assim, ó. Prego aqui. Vou te mostrar lá na máquina como que eu vou fazer. E aí eu cortei a gola. A gola é a medida da camisa, do pé de gola. Que encaixa aqui, ó. Tá vendo? Eu fiz essa aberturinha aqui. Abri aqui assim, ó, tá vendo? Eu dou um piquezinho aqui, ó. Aí eu dobro aqui, ó. Tá vendo aqui? Aí pra ficar desse jeito aqui, ó, eu coloco assim dobrado e venho com a costura e passo aqui. Aí agora eu vou finalizar pregando a gola e fazendo a barra. E tá pronto, roupinha. É só correr pro abraço e ser feliz, né? Mas eu vou te mostrar lá passo a passo e vou te mostrar como ficou a saia da mãe. A calça também deu certo, gente. Daquele jeito mesmo. Tá vendo? Aí eu vou... tive que desmanchar aqui pra mim poder fazer a costura. E o elástico também. Agora eu vou só verlocar e fazer os pontos que precisa ser feito. E fazer a barra que foi marcada aqui, ó. Tá vendo? Eu vou pôr uma barra larguinha pra ficar... mais pesadinha. E ela tem que ficar próxima ao sapato. Porque aqui, olha, tá mostrando aqui, olha como é que ele tá aqui, ó. A barra aqui, tampando só a pontinha do sapato. Ele não tem problema ficar um pouquinho arrastando no chão, não. Porque fica aí, a pessoa controla. Eu vou mostrar pra vocês como que a gente fez, vai fazer lá na máquina, pregando a grega e a gola. Aqui eu vou dobrar. Eu dobro a costura aqui, ó. Isso aqui que é a pontinha da camisa. Porque tem que ter esse espaçozinho aqui. Minha linha acabou por baixo. Mesmo. Aí você passa essa costurinha.
Ou então você pode fazer ela embutida antes de fazer a barra, antes de fazer a lateral. Aí depois disso eu venho com a gola e vou pregar embutido, olha. Tá vendo aqui, ó? Eu prego assim, ó, esse cantinho embutido. Eu viro, ó, presta atenção aqui, ó, ó. Eu viro assim e costuro. Costuro aqui, ó. Porque o acabamento aqui é importante aqui nesse trechinho aqui, pra ele ficar embutido, ó. Então, a leve arrematadinha, ó. Olha aqui, ó. É isso que vai ficar. Eu venho com a grega e finalizo. É porque a linha tem que ser diferente da grega. Eu não posso pôr uma linha branca aqui, gente, ó. Tá vendo? Aí ela vai ficar assim. Depois que eu passar, olha que lindo. Né? Aí a mesma coisa eu faço aqui. Você olha se o encaixe dá certinho, ó. Ele tem que caber aqui dentro, olha. Aí eu venho aqui novamente, ó, encaixo aqui, ó, tá vendo? Você pode fazer em pé de camisa também, faz isso. É, todo o sistema é esse, só muda o tamanho da gola, né? Porque já é uma roupa mais temática. Aí vem aqui, ó. Nunca esqueça de arrematar. O arremate é o segredo da costura. Pra durar mais. Aí eu costuro e viro. Tá vendo? E, ó, aqui, ó, eu vou costurar por dentro pra ficar embutido, ó. Vira a costura pra o ombro. Ó. Aí aqui, ó, aqui também tem que dar certo e não pode ter nenhuma pence. Aí eu costuro até onde eu costurei embutido, ó. Vou mostrar aqui. Tá vendo aqui a costura, ó? Eu tiro aqui, confio se tem prega, se não tem aqui, ó. Tá vendo aqui, ó, que eu costurei por baixo aqui, ó, que vai ficar embutida? Não tem. Não tem prega nenhuma, ó. Ficou lisinho. Aí eu venho aqui, ó, e dou um piquezinho aqui, ó. Ó, tá vendo aqui onde que tá a finalização pra mim embutir? Eu tenho que dar um pique. Porque não pode dar um pique errado. Tá vendo aqui, ó? O pique tem que ser bem aqui em cima. Da onde ele tá finalizando aqui. Cuidado aqui pra eu não botar. Tá vendo aqui, ó? É porque eu dei mais um pouquinho além, não pode. Tem que ser na costura. A mesma coisa eu vou fazer de cá. Deixa eu mostrar aqui direito. Pra vocês entenderem fazendo as camisas. Até em blusa também. Dá pra fazer isso, ó. Tá vendo onde eu finalizei a costura? Você vai aqui, ó. Próximo. Não pode cortar a costura. Se cortar, dá problema. Aí eu venho aqui. Viro, ó. Isso aqui vai ficar pra dentro. Tá vendo? Eu vou embutir. Isso aqui que é o acabamento. Ó. Eu venho costurando aqui, ó. Aí a minha linha desenfiou, né? Ela gosta de desenfiar. Aí, ó. Agora consegui enfiar a agulha, né? E, ó, e às vezes eu descuido e deixo ela com o pé baixo. Não é bom deixar com o pé baixo, porque a linha fica mais baixa. Aí na hora que eu subo a roda, ela, ó, você vai costurar bem em cima da guia, ó. A mãe ficou muito feliz e o pai muito mais. Pensa na alegria do casal. Como viu ele só vestido sem terminar a roupa. E ele e a criança também. Né? Então é, ó, é gratificante. Olha como é que ficou o acabamento. Então fica embutido, você tira todas as rebarbas, né? Limpa tudo, aí agora eu vou fazer a barra. Depois eu vou te mostrar como pregar a grega.
Aí eu meço aqui, ó, tá dando certo, né? Então eu venho, vou fazer assim, ó. Primeiro eu faço assim, porque é um pano mais, como é que eu digo? Um pano mais novinho, ó, tá vendo? Eu errei novamente. Mas como eu tava te falando, eu vou fazer a barra primeiro, depois eu venho com a segunda. Aí agora, olha, fiz a primeira parte, aí eu cortei as rebarbas e agora eu tô fazendo a segunda, que é a definitiva, ó. Tá vendo? Olha como é que tá ficando. Termino aqui, ó. Então, eu estou finalizando a peça. Aí eu vou casear, colocar botões, né? Aqui direitinho, para não ficar virando. Vou passar lá pra gente ver. Aí, pra finalizar aqui, como eu deixei pra poder erguer aqui a... pra costurar a golinha no pé, aí agora eu vou finalizar aqui, ó. Aí eu finalizo com a linha é da cor do galão dourado. Nunca põe linha branca, não, porque fica estranho. Aí eu venho, finalizo aqui e já venho com a outra. Eu deixei aqui pra pregar, pra mostrar pra vocês, ó. Galão dourado, grega, tem... vários nomes. Aí eu venho aqui, ó. Dobra. Ó, tá vendo? Você vem e dobra. Aí eu ponho a agulha dentro da máquina e mando ver. Só a bolinha gastou 1,70. 70 centímetros cada, deu 1,40 de galão dourado. De comprimento que eu digo, né? Você vem e dobra aqui. E, ó, finalizando aqui. Arremata, gente. Vem arrematar. O serviço fica mais bonito quando você arremata certinho, né? Você esconde um pouquinho aqui, corta um pedacinho. Aí faz isso aqui. Aqui eu errei, tá vendo? Eu tenho que tirar. Você vai ver aqui. Limpa. Olha aí como é que ficou. Agora eu vou pregar os botões, né? Olha o tanto que ficou mimoso. Agora, pensa na criança, o tanto que ficou lindo. Eu amei. Agora eu vou casear e depois eu vou te mostrar ela pronta toda. A calcinha e a camisa. A barra, ó, como ficou, ó, tá vendo? Então a dica é essa aí, né? A gente passou as coordenadas. Agora eu vou te mostrar finalizado e a saia da mãe que vai compor junto com o filho. Agora eu tô finalizando a calcinha, ó. Fiz a barra, ó, tá vendo? Medi na criança, finalizei. Olha como é que ela ficou fofa aqui, ó. Ficou um pouquinho franzido mesmo. Na hora que veste, ela estica um pouquinho. Isso aqui, ó, essa marquinha que sai na hora que lavar. Olha o tanto que ficou mimosa a blusa, ó. Se quiser pôr por dentro, põe. Deixa eu pegar aqui o molde aqui, ó. Tá vendo? Aqui as mangas. Olha, tá aqui. Ficou linda a gola. Ficou muito bonito nele. Aí é só ele terminar de concluir com um tupete, né? Ele tem até uma guitarra, segundo a mãe tava falando. Aí foi pregado, feito as casas e finalizei, né? Aí a roupa da mãe é o seguinte, deixa eu te mostrar como que foi feito. Da mãe é assim, ó.
Foi uma saia godê, com 45 centímetros de comprimento e o tule por baixo duas vezes, ó. Por 1,40 de largura. Bem largo mesmo, aí eu franzi, eu coloquei, fiz a barra e coloquei o elástico, ela veste separada. E fiz uma faixinha pro cabelo. É simples. Aí eu vou deixar um link aí, onde eu passo um vídeo aula de como cortar a saia godê. Onde você encontra o jeito de eu explicar como corta. Aí abaixo, você lê a descrição que você encontra. Ok? Se vocês gostaram da aula, dê um joinha pra mim, se inscreva no meu canal e compartilhem, divulguem com outras pessoas para elas fazerem para os filhotes, para alguém, para quem precisar. Tanto faz para adulto como para criança. Ok? Um abraço.